Opa, rapaziada! Rapaziada, vocês viram aí quem é que tá aqui de novo, rapaziada? Ó, galera, é o seguinte, esse é o grande problema dessa moto, por quê? Essa moto tem muita carenagem demais, rapaziada, dá quase uma carrada, rapaziada. Olha, eu já vi aqui, essa moto chegou aqui pra revisão agora dessa vez é revisão. Antes ela tava com um problemazinho que tava tipo como se fosse morrendo e falhando, e acabar não era, como a dona dessa moto. Acabou de pegar ela, né, acabou que ela achando que era um problemazinho, falhando, coisa do tipo assim. Não era, rapaziada. Aí decidiu fazer uma revisão, beleza, nós vamos fazer a revisão, nós vamos se agarrar com essa onça agora. Rapaziada, ó, é o seguinte... O problema dessa moto, que tem muita carenagem, que a galera, quando desmonta ela, olha só como é que fica. Já tirei essa primeira partezinha aqui, ó. Tá vendo essa primeira parte? Olha aqui, ó. Falta parafuso aqui. Do outro lado aqui, ó, rapaziada, ó. Falta parafuso aqui. E nisso, rapaziada, a galera deixa aqui a moto toda solta. Por quê? Tem que dar aquele trato no grau, rapaziada, porque esses parafusos é tão uma carrada que parafuso você vai ter que colocar a maioria desses parafusos aqui, ó, esse grandão. Você vai ver aí como é que eu vou fazer esse desmonte, né? Vou fazer a desmontagem completa para que a gente tenha acesso às peças para poder fazer limpeza, fazer lubrificação de cabo, que, rapaziada, vem um cabo daqui, vai para lá. Parece uma barca, pessoal. Certo? De tão grande. Aí a galera acaba que deixando faltar esses benditos parafusinhos aqui. Já vi que tem uma trincadurazinha aqui, ó, quebrada aqui, reladura aqui e tal. Como ela tem muita carenagem, isso aqui vai ser comum. Isso não vai ser uma coisa difícil de se encontrar uma motinha dessa relada, não. E tipo aqui, ó, ela é relada aqui nessa quina aqui, ó, certo? Essa parte aqui tava desencaixada porque a galera não fez o encaixamentozinho perfeito e pelo visto faz muito tempo que essa moto viu uma revisão. Cabo de acelerador muito pesado, e aqui tá direitinho, cabo de embreagem também mal tá voltando, então isso é que ele tá com má lubrificação, né? Ele não tá má lubrificação, não, ele tá sem lubrificação nenhuma. E esse freio aqui, ele também aciona lá de trás, então é sempre interessante. Sempre interessante, você vai fazer uma manutenção dessa, não tem como você fazer uma revisão numa moto dessa sem desmontar tudo, rapaziada. Eu pedi 2 dias para poder entregar essa moto, rapaziada, porque eu quero fazer no capricho. Por quê? Não que eu faça as outras sem ser no capricho, é porque ela tem muita carenagem. Se você não trabalhar com atenção, você vai deixar ela totalmente solta. E outra, na hora de desmontar, tem que tomar cuidado, porque a maioria delas é tudo no encaixe, rapaziada. Olha aqui, ó, é encaixe aqui, encaixe ali, tal, esse negócio, beleza, rapaziada? Então a gente tem que ter um cuidadozinho. E essa bicha já foi repintada já, viu? Não é mais tinta original não, rapaziada, foi repintado, beleza? Ó, bora parar de conversa, vou mostrar alguns outros detalhes aqui pra vocês verem como falta muito parafuso, beleza? Ó, que o primeiro que eu mostrei pra vocês, ó, o primeiro que eu mostrei foi esse, né? Tá faltando aqui e do outro lado. Aí eu vi aqui também, tá faltando parafuso bem aqui, uma travazinha daqui, ó. Uma travinha daqui que não tá tendo. A gente vai adaptar alguma coisinha, alguma presilha. Isso aqui, eita, bendito cachorro, olha só, os gatos, o cachorro gosta de mijar nos bichos aqui. Aí tá faltando parafuso aqui, ó, aqui tá faltando parafuso, aqui também tá faltando parafuso, deixa eu ligar aqui a luz aqui pra vocês verem, pessoal, olha aí, ó, faltando parafuso aqui, ó, olha só, olha aí, focar, olha aí, faltando parafuso aqui, faltando parafuso aqui também, ó, certo? E faltando parafuso aqui também. E por aí vai, rapaziada. Olha só o tanto de coisa que tá faltando, né? Então vamos fazer aqui no capricho pra deixar tudo ajustadinho e ficar filezão. Bora começar a desmontagem. Ixi, olha aqui, rapaziada. Bora começar esse daqui. Esse daqui já tava só encostado. Olha aí, rapaziada. Ó, esse parafuso só encostado, ó. É, exatamente. Tava só encostado. Beleza? Então vamos aqui, ó. Tirar esse lado, depois vou. Agora vamos para esse outro lado aqui. Aqui falta... É como se fosse... Se aqui colocasse uma borrachinha maior, melhor era. Esse daqui não tem borrachinha, ó. Já derrubaram a borrachinha. Borrachinha, aqui, ó. Essa daqui. Puxa ela de um lado aqui. Pronto. Agora a gente vai tirar essa plumilhazinha aqui, ó. Que ela só sai assim, ó. Simples de sair, ok?
E agora pra gente ter acesso aqui a esses parafusos aqui, ó, pra tirar isso aqui, ó, esses parafusinhos aqui é que tira, a gente solta pra soltar essa lateral aqui. Como aqui já tá faltando um parafuso, já facilitaram, rapaziada, e aqui também tá faltando outro, a gente vai tirar essa lateral aqui pra depois a gente conseguir tirar ela, porque tem um parafuso aqui atrás que solta ela também. Começar a desparafusar aqui, pessoal, certo? Pra gente ter acesso a essas coisas. Depois eu desparafuso esses Phillips aqui. Esses parafusos aqui, ó, estão tudo tirados. Aí embaixo da pedaleira fica uma também. Já tirei. Do outro lado não vou mostrar porque é da mesma forma, beleza? Agora vamos tirar esses Phillips, né? Pra poder soltar essa carcaça de baixo, para você também tem outro aqui. Bem aqui na frente tem um parafuso também. Vou mostrar para vocês. Pronto, rapaziada, ó, tudo tirado aqui, ó. Tirei. E tirado. Aqui ela tipo tem uma, aqui, ó. Tem tipo uma portinha para você fazer algum reparo de alguma coisa aqui, ó. Aí, ó. Pronto, ó. Fazer algum reparo, coisa do tipo assim. Agora daqui, pessoal, vocês vêm bem pra cá, ó, e tira esse parafusinho aqui, ó, certo? E aqui embaixo, se tiver algum... Não, aqui embaixo não tem, pessoal. Agora aqui, pessoal, é só de encaixe, pessoal. Olha aí. Pronto, aí tem esse furo aqui pra passar o pé por dentro. Pronto, ó. A gente já tem acesso aqui às partes de baixo, caso queira fazer algum serviço. Tirei o banco, ele tem quatro parafusos pra fixar aqui, ó, nessa parte aqui, certo? Agora a gente vai tirar essa alça aqui, ó, certo? É, tem essas duas travinhas aqui, ó, sem empurrar para baixo, ó. Olha aí. Certo. Aí. Pronto. Aqui, ó. Tiremos as travinhas, ó. Tirou as travas. Aí essa bicha aqui vai levantar. Ó. Levantou, você puxa nessa direção aqui. Olha aqui, rapaziada, já tá faltando parafuso aqui. Esse daqui é para botar bagageiro, para quem quiser usar. Mas aqui já falta um parafuso, certo? Deixar essa moto totalmente, né, sem os parafusos que é o CT, né? A moto de muito parafuso e encaixe, tem que ter todos os parafusos para deixar ela bem acolchadinha. Agora a gente vai tirar esses parafusos aqui, ó, da lateral, certo? Aqui, ó, que segura essa alça, quer dizer. Pessoal, essa parte aqui é encaixe, ó, você tira com cuidado. Olha aqui, ó. Certo? Você vai puxando ela para dentro assim, ó, forçando ela para dentro para poder ela desencaixar. Aqui, ó. Daqui tá travadinha mais lá na frente. Aqui, pessoal, aqui já quebraram quando tentaram tirar, aqui, ó. Olha aqui, certo? Por isso você tem que tirar sempre com muito cuidado. Prontinho aqui, ó. Puxei ele para cima, soltou, ó. Tem essas travinhas aqui e essa outra travinha aqui, certo? E o resto ela fica encaixada aqui, ó, na lateral aqui, ó. Agora para tirar essa alça, é simples agora, ó, tem esses dois parafusos 12 aqui, certo? E esses dois parafusinhos Phillips aqui, ó, também, que segura essa carenagem. E rapaziada, olha só, a gente tira essas duas travinhas aqui, ó, que tem dentro do banco, uma aqui e outra do outro lado. Aqui na frente tem outra travinha. E essa parte aqui, ó, ela vai sair tudo junto com essa traseira aqui, ó, certo? O stop de freio, ok? Essa lanterna do stop de freio. Aqui, rapaziada, o negócio aqui cada hora é uma surpresa nova. A gente levanta aqui, ó, levanta e puxa ele para trás. Ele sai com tudo, ó. Olha só, ó. O tanto de carenagem, rapaziada. Cuidado aqui, ó. Aqui, ó. Olha aí, rapaziada. O tamanho da carenagem, cara. É, parece um barco. É só uma lancha, né? Parece um rabo de uma pata. Pronto, rapaziada, agora aqui a gente tem acesso, ó, amortecedor, fazer a limpezazinha de chassi e tal, tudo direitinho. Acochar, apertar essas folgas aqui, ó, que cria a partir do tempo, né, com a folga do andado no calçamento, esse negócio, ó. Todas essas folgas vai ficar topzera essa revisão, viu? Olha aí, rapaziada, cabozinho de abrimento aqui da trava, certo? E agora a gente vai passar para a parte da frente agora, rapaziada. Olha aí. Rapaziada, depois dali, né, a gente já pode tirar essa parte aqui, ó, que ela é encaixada aqui, tal, tem uns parafusinhos aqui, ó. É porque já tava era faltando, então tem que parafusar aqui para depois botar outra por cima. No caso, para desmontar, tira primeiro ela para depois tirar essa daqui, certo? Vocês viram aí que na hora que eu puxei já se soltou. Olha aí, porque e tá faltando a presilhazinha daqui também.
É muito encaixe, rapaziada, certo? Um pouco de cuidado, tudo dá certo, ok? Rapaziada, isso aqui não é um passo a passo, mas gente, eu tô tentando mostrar os mais importantes. Isso daqui é a carenagem aqui que cobre aqui a parte do painel. Ele tem um parafuso 10 que segura aqui, né? Por trás, bem embaixo aqui, ó. É dele não, né? Certo, é do farol. Ok. Aí aqui a gente tá com agora o problema é esse daqui, ó. A gente vai tirar essa parte aqui. Ela encaixa nessa da parte da frente aqui, que a gente vai ter que desacoplar. Esse daqui fica a parte desse daqui, o porta-luva. Certo? Pra gente poder soltar tudo. Rapaziada, olha só. Ó. E já fizeram a desmontagem dessa moto já e quebraram muita coisa. Olha aqui, ó. Já tem cola aqui, certo? Ó. Tô mostrando todos os passos aqui. E eu tô gravando mais aqui, mas pra gente ter, pro dono ter uma certeza de como é que tava a moto, né? Pra ele saber realmente qual era o estado que ele pegou essa moto. Ele pegou faz pouco tempo, não faz muito tempo, né? E caso quem anda é a esposa dele, ok? Esse lado quebrado, já colocaram até cola. Já tem outros encaixes aqui também que eu vi, cola. Olha aqui. Aqui, pessoal. Esse outro pedaço aqui, ó. Colocaram cola também, ó. Pra sustentar, ok? Então tem muita partezinha que se você não fizer com cuidado, vai se quebrar, pessoal. Porque é muito plástico. Por isso, aí muitas deixam faltando muito parafuso. Olha lá, faltando parafuso. Aqui, como eu falei no início, faltou parafuso. Então a gente vai tirando aqui no cuidado, rapaziada. Rapaziada, mais surpresas. Olha aí, mais quebrado. Olha aí, olha aí. Olha só. Aqui, ó. Esse encaixe daqui quebrado. Deixa eu mostrar aqui. Tá quebrando também. Esse daqui tá quebrando. Sendo que esse daqui, ó, rapaziada, ó. Já colocaram uma colinha já. Olha aqui, ó. Deixa eu tirar ele aqui do ponto. Pra... Olha aí, a colinha, ó. Olha só. Deixa eu ligar aqui a luz. Certo, ó. Colocaram já uma colinha. Olha aí, ó. Ó. Já tem a colinha para poder sustentar, beleza? Essas motos de encaixe demais, rapaziada. Se você não tiver cuidado, não tomar cuidado na desmontagem, vai acontecer tudo isso aqui, ó, certo? Porém, muita gente não gosta nem de trabalhar muito com essas motos. Tem muita gente que na minha cidade que nem fazer, não faz, né? Porque precisa desmontar todas essas carenagens, rapaziada. E a galera não gosta porque tá se comprometendo, alguma coisa, né? Tem que tomar cuidado. E essa moto aqui, ela já tomou bastante pancada. Olha aqui, ó. Não sei se vocês estão percebendo, ó. Trincadura aqui, onde tem massa. Essa frente já foi refeita, certo? Esse farol, como eu mostrei no início, é quebrado. Aqui dentro, ó, ele já tem uma trinca por dentro, certo? Ó, ele passando até lá dentro do bloco, certo? Então, essas partes aqui é sempre bom ressaltar para que não reste nenhuma dúvida. Aí, rapaziada, eu não mostrei o restante porque ia ficar muito grande o vídeo. Então resolvi desmontar logo e fazer logo, né, mostrar pra vocês o que tinha mais de surpresa aqui, ó. Carenagem com massa plástica, né? Que essa, como é uma moto que tem muita carenagem, ó, aqui, ó, outro encaixezinho quebrado aqui, ó. Certo? Essa moto tem muita carenagem quebrada. Então, é, fica um pouco difícil dela ficar meio que firme, né? Vamos dizer assim. Rapaziada, vou lhe falar, é um quebra-cabeça que eu nunca tinha pegado, até agora não. E agora a gente vai partir para montagem, desmontagem, né? Na verdade, desmontagem de toda ela para poder fazer revisão nela, rapaziada. Olha só, e agora que eu percebi aqui, eu vendo aqui, para tirar a roda traseira, rapaziada, tem que tirar o escapamento, rapaziada, para soltar essa balança aqui para fazer a lubrificação. Eita, a brincadeirinha, meu amigo, hoje vai ser essa, viu? Rapaziada, olha, ficou até o finalzinho do vídeo, muito obrigado. Esse é o videozão de hoje, né? Ó, amanhã tem mais, meio-dia e 6 horas, tem todos os dias, meio-dia e 6 horas. Às vezes passa um pouquinho, mas pode esperar que tem videozão aqui no canal, rapaziada. Olha só, valeu, essa foi a onça de hoje que a gente agarrou. Então a gente vai continuar ainda, né? Porque tem muito trabalho ainda aqui nela aqui, cara. Vou lhe falar, é muita coisa. Olha aí, muita, muita parafernália aqui, ó. Vou lhe falar, aqui vai dar um trabalhinho, viu? Pra ser bem sincero, nunca tinha aparecido uma com muita coisa desse jeito, assim, muito plástico, muita igrejinha, né? Vamos dizer assim, igual o pai fala, muita igrejinha pelo meio. Mas dá certo, rapaziada. Vamos fazer aqui no cuidado, no talento, pra ficar filezão aí. Tá ok? Bora lá? Valeu!